Aí. Bom, gente, a gente comprou mais uns enfeitinhos. Tava faltando enfeite na nossa árvore de Natal. Uhum. Tá faltando bastante, hein? Algumas coisinhas ainda, né? Pra árvore. E também aqui onde que fica o trenzinho ali, as casinhas ali. Oh, oh, que belezinha. Olha, mãe, dá pra pôr aqui muito certinho. Olha, nossa cidade. Que legal. E essa coisinha fofa que a gente comprou. É verdade. Um carrossel. Pra dar mais um. Aí. Ai, que fofinho. Olha que bonito, uma lamparina. Olha. Comprou mais isso aqui pra acabar de dar aquele toque, né? Ali na nossa lareira, que ficou bem bonitinho. Uhum. E a gente comprou mais uns enfeitinhos. Enfeitinhos também pra pôr, né? Ah, mas é muito fofo. Uhum. Muito bonitinho. Olha, Tobinho. Olha, Tobinho. Nossa lamparina, Tobinho. Nossa lamparina. Olha, Bob. Nossa lamparina. Olha, Bob. Mais enfeitinhos. Olha, Bob. E pra testar. Eu coloquei essas luzinhas aqui. Essas são umas bolinhas, né? Olha que coisinha mais linda. Deixa eu ver. Não é de... Não é de ligar? Ah, é a pilha. Nossa. E a... Tem mais luzinha. Ah, mãe, já quero. Liga aí. Olha isso. Olha, gente. Uma velhinha. Olha, pra colocar aqui dentro, ó. Ó, dentro da casinha. Aí, apaga a luz aí, mãe. Aí, ó. Olha lá. Parece que tá aceso. Muito bonitinho. Nós vai abrir a outra casinha lá também, a portinha dela, vai colocar lá dentro também. Nossa, muito legal. Olha, mãe, que legal, mãe. Nossa lamparina. Que demais. Olha. E aí nós liga o trenzinho, né? Que é o que falta. Eita, pera. Aê. Nós liga o trenzinho. Nossa, nossa cidade. Nossa cidade. Mas a velhinha... Uau! Olha isso, gente! As bolinhas, que bonitinho! Onde a gente vai pôr essa luzinha? Colocar penduradinha ali, ó. Tá bonitinho. Que legal. Que legal. Olha! Olha, Belinha! Pronto, nossa cidade tá completa. Tem até um carrossel. Eita! Vamos arrumar aqui nosso carrossel. Tem essas outras... Nossa, acabei aqui com o trenzinho aqui, ó. Ai, tudo tá... Nossa. Deixa aí. Aqui, velhinha, ó. Ó, velhinha, eu vou dar pra coisa pra você ver. Nossa, demais. Nosso globo de neve.
perfeito! Ih! Gente, nossa cidade! Nossa cidade! Espera. Cadê? Tem que ter alguma coisa aqui pra fora também. Essa caixinha aqui. Uhum. A árvore aqui. Nossa, que legal, mãe. Não, pai, nós vai... Mãe, apaga a luz lá, só pra gente fazer o teste. Uau, nossa, desse jeito ficou bem claro. Olha. Fofinho! Nossa, mãe, olha isso. Fica fazendo essa foto aqui. Que belezinha. Ah, ficou muito clarinho. Ficou. Esses cachorros estão muito felizes. Ovinha, fica na bolinha. Fabinho. Aí ela vai colocar aquele ali que nós comprou, verdinho aqui em volta. Aham. Aí a gente vai casar, Não, você vai enfeitar. Eu vou enfeitar também. Tá bom? Vou conseguir te dar. Bom, gente, dando continuidade no nosso enfeite, né, da árvore de Natal. Já tá bem bonitinha mesmo, já com bastante detalhe. Mas ainda comprei mais alguns enfeitinhos pra estar colocando na nossa árvore de Natal. Oi, Belinha, o que tem aqui, Belinha? O que tem aqui? O que tem aqui? O que vocês acham que tem aqui? Enfeitinho pra árvore de Natal. Difícil de abrir. Seus curiosos, o que vocês acham que tem aqui? Hã? É nada, não. Olha que bonito! Vocês são muito curiosos, hein?
Belinha, não vai puxar isso aí, Belinha. Vai puxar, Belinha. Olha, pessoal, como tá ficando bonitinho. Coloquei ali aqueles matinhos em volta da lareira, as luzinhas. E a gente vai continuar enfeitando. Agora eu vou colocar mais enfeite na árvore de Natal para ficar bem bonitinho. Gente, a Belinha brincando com a embalagem aqui, ó. Tudo que ela vê, ela pega pra brincar. Ó, assim ficou nossos enfeites de Natal. A árvore de Natal, o Tobinho deitado ali. Assim ficou nosso enfeite. O trenzinho, as luzinhas, casinha. Comprei essas velhinhas bonitinhas. O que eu mais gostei foi essa luminária aqui, olha que fofo. E aqui o carrossel. Gente, é muito fofo essa época de Natal. Tá tudo muito lindo. Eu amo a época do Natal. Ai, que lindo. Vou apagar as luzes aqui só pra ver como.
Vamos ver? Bom, gente, esse foi mais um vídeo aqui do canal, montando a nossa árvore de Natal. A gente terminou de montar e espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Se vocês gostarem, não esqueçam de se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. E até o próximo vídeo. Até lá, pessoal. Tchau! Essa aqui ficou cheia, Eu também pegar minha poltrona e colocar do lado aqui. Aí eu vou secar o Papai Noel. É mesmo.